Sejam todos muito bem-vindos ao canal O Espiritualista. Como todos sabem, o mundo está passando por mudanças significativas, e muitas delas não são positivas. É crucial que nos preparemos para o que está por vir. Felizmente, nós, espíritas e espiritualistas, recebemos informações valiosas dos espíritos que podem nos guiar durante essas transformações. Isso nos permite ficar alertas e, muitas vezes, reduzir o impacto dessas mudanças, pois estamos um passo à frente do que pode acontecer. A mensagem que compartilho hoje é do espírito do Dr. Bezerra de Menezes, que nos alerta sobre uma mudança importante e nos orienta sobre como nos prepararmos. Ao longo deste ano, muitas previsões como essa têm chegado até nós, mas talvez nenhuma seja tão significativa quanto esta. Peço que prestem muita atenção. Antes de entrarmos na psicografia, quero convidar todos aqueles que estão enfrentando dificuldades a deixar seus nomes nos comentários para que possamos orar por vocês. Nosso grupo de oração se reúne todos os sábados às 18 horas para enviar boas vibrações a todos. Se você ainda não se inscreveu no canal, convido a todos a se inscreverem e a deixarem um like. Dessa forma, vocês nos mostram que apreciam nosso conteúdo e que ele está sendo útil para vocês. Agora, vamos à psicografia. Filhos, lutamos para combater o crescimento da ignorância e da maldade em nosso mundo. Estamos em uma fase em que as almas, tanto aquelas que habitam corpos quanto aquelas que buscam harmonia natural, estão desequilibradas. Infelizmente, esse equilíbrio é alcançado por apenas alguns, pois muitos falham em aprender suas lições. Os espíritos conscientes de sua jornada reconhecem que poucos absorvem completamente suas lições, mas aqueles que o fazem têm a capacidade de avançar para o próximo capítulo da evolução de nosso mundo. Muitos, ainda densos em suas energias, são direcionados a outros lugares, outras esferas, para continuar sua evolução. Devemos lembrar que, independentemente de nossos desafios, nossa essência e memória permanecem intactas. Nem mesmo as enfermidades mais severas, como o Alzheimer, podem apagar completamente quem somos atualmente. Nosso mundo passa por mudanças atrasadas, estendidas por uma concessão concedida por uma força maior, na esperança de que mais almas tenham uma última chance. Antes de um grande evento de purificação, todos nós, estejamos no reino físico ou espiritual, passamos por uma fase de reflexão. Ao final desse período, um encontro cósmico determinará o destino de nosso planeta. A iminência dessa grande mudança é palpável, e muitos já sentem seus efeitos. Mudanças naturais, como as alterações climáticas e tectônicas, são evidentes. No entanto, a transformação mais significativa ocorre dentro de nós, seres humanos. Nossa conduta tem se desviado, e muitos se encontram perdidos, prisioneiros de seus medos e escolhas passadas. Ao olhar para a imensidão de nosso cosmos, sentimos uma conexão profunda, interligada a todos os seres vivos e as energias que nos cercam. O planeta Terra é uma pequena esfera flutuante no vasto oceano do universo, palco de um teatro cósmico onde cada alma desempenha um papel único e significativo na tapeçaria da vida. Em nossos corações e mentes, sabemos que a existência terrena é uma jornada temporária, um curto intervalo na infinita espiral da vida e da morte. As almas que percorrem esta esfera terrestre buscam continuamente um entendimento que vai além da matéria e adentra o reino do espírito. Nessa jornada, a busca pela sabedoria e pelo entendimento verdadeiro é frequentemente obstruída por veias de ignorância e malícia que serpenteiam pelas consciências dos seres humanos. Observamos com os olhos da alma e do coração as diversidades e contrastes que se desdobram diante de nós. De um lado, a beleza intrínseca da natureza e a harmonia perfeita dos elementos. Do outro, a desarmonia e a desunião manifestadas em ações e pensamentos de alguns seres humanos. O crescimento da ignorância e da maldade no mundo é um sinal alarmante de que precisamos urgentemente redirecionar nosso foco, alinhando nossas energias e intenções com os propósitos superiores da existência. Nossos irmãos e irmãs ao redor do globo, sejam eles seres encarnados ou desencarnados, estão todos envolvidos nessa dinâmica cósmica de evolução e mudança.
As almas, em sua essência fundamental, buscam alcançar um estado de equilíbrio e harmonia. Esse estado, ao longo das eras, tem se tornado cada vez mais difícil de se concretizar devido às diversas interações e interferências nas esferas física e espiritual. A pureza da sabedoria que uma vez permeou a consciência coletiva tem sido, cada vez mais, obscurecida por véus de ilusão e materialismo. Os ensinamentos antigos, que deveriam ser transmitidos como relíquias preciosas de conhecimento e iluminação, às vezes são esquecidos ou distorcidos, perdendo-se nas areias do tempo. A terra que habitamos, e mais especificamente o Brasil, com sua rica biodiversidade e cultura vibrante, está imersa nesse processo de purificação e renovação. Este solo sagrado encontra-se novamente no limiar de uma transformação iminente. O potencial para uma revolução evolutiva, liderada pela sabedoria e pela compaixão, é vasto, mas apenas se optarmos por seguir juntos nessa jornada de amor e luz. Lembrem-se de que os eventos na Terra são apenas uma pequena parte de um vasto universo em constante movimento. Portanto, enquanto observamos e participamos das transformações em nosso planeta, é essencial permanecermos enraizados em nosso propósito espiritual e acreditar que, no final, tudo se resolverá de acordo com o plano divino. No meio de toda essa turbulência, encorajo a todos a encontrar momentos de paz e reflexão. Meditem, orem e conectem-se com sua essência interior. Mesmo nos momentos mais sombrios, lembrem-se da luz eterna que brilha dentro de cada um de nós, sempre nos orientando em direção ao amor e à compreensão. O futuro, embora incerto e promissor, é algo que todos nós, juntos, podemos moldar para criar um mundo de paz, amor e harmonia. Se optarmos por nos concentrar em nossas semelhanças em vez de nossas diferenças, estaremos no caminho certo. A jornada pode ser longa, mas com fé e determinação, alcançaremos o destino desejado. Portanto, meus irmãos e irmãs, permaneçam fortes, mantenham-se unidos e confiem que o universo está trabalhando a favor do bem maior. Mesmo em tempos de incerteza, saibam que não estão sozinhos, pois o amor divino sempre os acompanhará. Em alguns momentos da vida, é como se chegássemos a um ponto em que tudo parece ter chegado ao seu fim. Olhamos adiante e não conseguimos enxergar nenhuma saída. Não há uma luz no fim do túnel, e não há nenhuma possibilidade de retorno. Parece que todos os nossos projetos, sonhos e objetivos foram levados para longe, e nos encontramos impotentes para alcançá-los. É como se o outono da nossa existência tivesse secado todas as nossas esperanças, e o vento frio do inverno tivesse varrido de nossas mãos todos os sonhos que nutrimos ao longo do tempo. A morte chega e nos arranca os entes queridos da nossa alma, deixando-nos com o coração dilacerado. Sentimos-nos perdidos, sem saber que rumo tomar, e ficamos atordoados, como se estivéssemos à deriva em um mar tempestuoso. Nossa vida se assemelha a uma árvore ressequida, desprovida de folhas, sem brilho e aparentemente sem motivo para continuar. É a desesperança tomando conta de nós. No entanto, assim como acontece na natureza, a primavera chega e transforma toda a paisagem. As árvores secas se enchem de brotos verdes, logo cobertas por folhas e flores. O cinza dá lugar a um mosaico de verdes exuberantes. É a esperança que retorna. Aqueles que partiram antes de nós nessa jornada de volta à pátria espiritual um dia estarão novamente conosco, abraçando nossos corações saudosos com carinho e afeto. Toda a natureza volta a sorrir, a relva se transforma em um tapete de flores multicoloridas, borboletas dançam no ar, e os pássaros nos presenteiam com suas melodias harmoniosas. Tudo é vida. Quando a chama da esperança se reacende em nosso íntimo, nossos sonhos que pareciam desfeitos são substituídos por novos anseios. Nossos objetivos se transformam, e o entusiasmo preenche nossa alma. Jesus, o sublime Galileu, falou sobre a esperança no Sermão da Montanha, compartilhando as bem-aventuranças. Ele exemplificou a esperança em suas palavras e ações. Sua mensagem é, em essência, uma mensagem de esperança. Quando enfrentarmos dificuldades e o desespero se aproximar,
Busquemos nosso amigo maior, Jesus, por meio da oração. Ao nos predispor pela prece, a ajuda certamente chegará, como um suave bálsamo que penetra nas profundezas de nossa alma, trazendo alívio e serenidade. Se a desesperança se abater sobre nós, lembremos das palavras do amigo celestial: meu fardo é leve, meu jugo é suave. Se o jugo de Jesus é suave, por que não o aceitamos? Se o fardo dele é leve, por que não o carregamos? Devemos considerar que o rigor do inverno pode ser resultado de nossas próprias escolhas, ao nos submetermos ao jugo da mentira, da ambição desmedida, do pessimismo e das queixas intermináveis. Ou talvez a desesperança seja fruto de nossa própria insensatez, carregando o pesado fardo dos prazeres efêmeros, do orgulho, do egoísmo, da ganância, dos vícios de toda a sorte e de outros fardos inúteis que sobrecarregam nossos ombros e nos enfraquecem. Assim, em todas as circunstâncias, permitamos que a esperança invada nossa alma, confiando em Deus, que sempre nos oferece novas oportunidades para refazermos nossos caminhos e buscarmos nossa redenção. A esperança deve ser uma constante em nossas vidas, guiando-nos em direção a dias melhores, realizações mais elevadas e a tão almejada paz.